ainda não é a única saída. Na porta da escola onde começa o vício, fuma uma vez sem nenhum compromisso. A cada dia que passa, isso vira costume. Você compra de novo e logo assume que precisa de droga para agir, sentir uma luz e poder decidir. Se a cara no espelho, os seus olhos estão fundos. O vício tomou conta e faz parte do seu mundo. Brigas na família geram muita confusão. E você vai fumar um, isso não é solução. Como trabalhar se está sempre drogado? O serviço não rende, que mal empregado. Então procura as ruas, sem destino, no submundo. Desse menino só existe. Agora